irgendwann mal fort. Thank you.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
esqueça isso. Teve ponto com a nova rota. Continue à esquerda e depois continue em frente. À direita. Pegue a saída à direita. Thank you.
siga em frente. Siga em frente.
siga em frente.